Fala aí, galera, beleza, mano? Espero que sim. E vamos aqui para um videozinho hoje trocar um papo sobre heróis, beleza? Quero recomendar alguns heróis aqui para vocês, sem muita enrolação. Minha segunda tentativa de gravar o vídeo, porque a outra estendeu demais e tava tocando Matanza de fundo e eu não reparei. Oh, meu Deus do céu, então vamos lá. Primeiramente, quero contar com o seu apoio para deixar aquele like, aquela compartilhada se gostar do vídeo. E me siga no Steamcraft, o meu ID do Steamcraft tá por aí em algum lugar ou na descrição, beleza? Tô fazendo live todas as tardes e conto com vocês. Então bora lá, galera. Vamos começar aqui pelos tanques sem enrolação, galera. Ó, eu vou falar os tanques são bons, cara. E assim, se eu tô recomendando, eu vou recomendar os heróis porque para mim são muito bons no trabalho coletivo. Eu vou recomendar heróis no trabalho coletivo, beleza? Joguem coletivamente, galera. Joguem assim pensando nos cinco jogadores, pensando em funções de ataque e funções de defesa, sabe, galera? Saem da caixa, assim, ó. Abra sua mente. Imagine situações do game, galera. Sabe, uma coisa que acontece muito, por exemplo, se você tá nas lanes laterais, builda para tancar o gank do mid, porque o gank do mid vai pegar level 4 mais rápido. Então assim, sabe, se tem um Gusto no mid lane, começa tancando uma defesa mágica, e quando ele vem aqui você dá uma tancadinha, porque o Gusto, alguns heróis têm um início de game mais forte do que outros heróis. Então começa buildando, se você é soldado, se você é tanque, começa buildando assim, para defender dos heróis mais overpowered, entendeu? Começa a tancar os heróis mais overpowered e depois você começa a fazer builds de defesa para heróis menos overpowered. Eu quis deixar essa mensagem aqui, porque direto eu caio com heróis assim, tipo assim, o cara pega o Kufra e tá tomando gank da Lunox, que é um herói insta-kill, em vez de fazer defesa mágica, tá fazendo defesa física. Aí continua morrendo sem parar. Então assim, beleza? Eu espero que vocês tenham pegado essa visão. Pensa sempre assim, eu vou tancar primeiro o herói overpowered. Se é uma Kimmy, eu começo com uma armadura de lâmina. Se é uma Lunox, um Gusion, eu começo com protetor de Athena. Pegou a visão do patrão, beleza. Então bora aqui, galera. Vamos falar de tanque, cara. Tanque bom, tanque que todo mundo deveria usar. Tanque da luta, tanque bronze, tanque cara de demônio. Entendeu? Minotauro, cara. É um tanque barato, com funções táticas excelentes, joga todo mundo pro alto, ele cura, ele dá slow no inimigo, ele ocupa muito o mapa, assim, ele dá uma poluição visual que deixa o inimigo desesperado, tá ligado? Diferente de um franquinho, por quê? Porque 70%, 80% da comunidade, qualquer elo do Mobile Legends precisa de tanque, o cara, eu não vou de tanque porque eu carrego, eu sou pra pé, cara. Todo mundo pensa assim, aí, ah, eu tenho que ir de tanque, então eu vou brincar de gancho, vai gancho, Grover, gancho, Grover. Só essa palhaçada, cara. Se é, ou brinca de bombeirinho, ah, eu sou um policial, eu sou um bombeirinho. Sabe, joga pra ganhar, velho. Pega o Minão brabo aqui, ó, se impõe na lane, põe respeito, faz proxy, domina o mapa, manda atacar, arregaça o game, entendeu? Ou você pega aqui um gatotezão, gatote muito bom, pode ir no bot, pode ir no mid. O Mino é tanque de lane lateral, beleza, galera? Mas aqui, ó, gatote pode ir no Mino, Lolita pode ir no Mino. Gatote e Lolita podem ir no mid. Gatote excelente para tancar qualquer dano AD. Aqui, ó, tanco réu excelente, a segunda skill protege, a passiva cura, a 1 dá slow, tem inicialização. Lolita excelente para tancar Lunox, tancar Maguinho Overpowered, para Uta no mato, teleporte Uta, muito boa, beleza? Recomendo esses três. E obviamente, caso você, Pedro, seja mais iniciante, caso você seja abaixo do Elo Épico, recomendo o Kufra, beleza? O Kufra é um herói que vive sendo banido porque ele é muito overpowered, ele tem uma inicialização muito OP e defende muito bem, mas ele vive banido. Então, se você é do Elo Épico para cima, recomendo o Mino, Gatote, Lolita, beleza? Caso você seja abaixo dela, época, recomendo o Kufra. Comprem o Kufra, beleza? Tem assim, por exemplo, aqui o Akai é muito bom, mas ele é um herói que tá meio papel, não recomendo muito. O Tigreal também é muito bom, mas não recomendo por alguns fatores. O Grok, ele é um pouquinho, você precisa ter um emblema um pouco mais alto, você precisa ter um feelingzinho de tanque ali pra começar a jogar. Não recomendo muito, senão você vai fidar pra caramba, velho. Esmeralda não classifico como tanque, beleza? Então minha recomendação é Minão, porque é barato e excelente, impõe, sabe, respeito na lane. Quer fazer um tanquezinho mid ali, um dual mid trevoso, mano? Gatote. Lolita muito bom pra tancar dano de mago. Gatote muito bom pra tancar dano físico, beleza? Já
A Lolita não é tão boa assim pra atacar danado. E não, na verdade ela é. Só que o Gatote não é muito bom pra atacar dano mágico, beleza? Um dos problemas do Gatote é tancar dano mágico. Beleza, galera? Da classe soldado, temos aqui diversos soldados bons em diversas situações. Mas você quer, sabe, ter um trabalho tático muito bom, galera? Esses três aqui, ó. Esses três. Leomard, porque tem muito dano, segura uma lane solo e no lane tanca muito. Você pode usar para iniciar uma luta, para defender. Você pode fazer split, ele é muito bom. Estamos na mesma situação. Você tem um início de game com muito dano, você facilmente sola qualquer herói. Ele tem um dano em área muito bom. E late game, você pode, por exemplo, chegou late game a partida acirrada, segue essa dica. Fica do lado do ADC. Qualquer cara que vir, mano, pula no cara e dá slow. Pula no cara e dá slow. O cara usou algum feitiço, saiu de você, usa o pulão, velho. Gruda igual um macacão nas costas do cara e fica. Beleza? E não deixa o cara escapar. Por quê? O Thanos, ele dá slow atrás de slow, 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 e o cara não consegue nem se mexer, velho. Então, sabe, galera? Pensa fora da caixa, pensa no tático, pensa em todas as funções táticas que seu herói pode fazer. Esses três heróis podem iniciar uma luta, entrar no meio de uma luta e os três podem defender algum herói. Por exemplo, o ADC ou o Mago, deu pra entender? Algum herói que bate mais de longe. Por exemplo, você tá de Teryzla, você pode iniciar a luta com a ult, você pode usar a ult pra defender o ADC, porque aí os caras vêm montar em cima do ADC, você ulta, os caras ficam grudados, o ADC sai correndo, tá ligado? E o Thanos, como eu falei, ele pula, o Leomard puxa o cavalo, ainda empurra os caras. Cara, Guinevere é muito bom, faço menção honrosa pra ela, mas eu gosto de Guinevere no mid lane. Caso você tenha dificuldade pra. Cara, não sou bom pra jogar no mid, Buffalo, beleza? Guinevere pode ser um bom herói pra você começar a jogar no mid lane, porque é um extremamente fácil. E ele é muito chatinho, é considerado aí overpowered também. Só que ela não faz as mesmas funções que esses heróis fazem, porque ele é um herói papelzinho, ele é um herói muito de skill. Então é um herói que chega, usa skill e vai embora, sabe? Já esses três aqui não são porradeiros, fica lá na luta meia hora. Darth é muito bom, mas é um herói de situação, assim como o Badang é um herói de situação. Nissintar é um herói de situação. O Lapo é bom também, mas o Lapo depende muito da ult, por isso que eu não recomendo. O Martz tem o final de game dele, decai muito. Show, galera, aqui ó. Pelo amor de Deus, quer usar show? Faz show tanque, cara. O show tanque tanca muito, sabe? Funções táticas, defender o time, isolar um personagem, sabe? Muito bom, cara. Jarhead é a mesma situação do show. Se você fizer LAD, você vai tirar muito dano. Você provavelmente em um combo vai matar um herói e tudo mais. Mas você vai ficar papelzinho. 2 hit, 3 hit pro ADC, você vai pra Vala do Mago, enfim. Mas se você fizer ambos tanque, você vai ter uma função tática muito boa, galera. Uma coisa que eu quero deixar frisado aqui, ó, comunidade, acorda, comunidade. O meta do game é para ter no mínimo dois heróis tanque. Ou tanque suporte, ou tanque e um off-tank, galera. Eu não sei o que passa na cabeça da sua comunidade, cara. Sabe, vocês não assistem campeonato. Até a BRL, que é um campeonato brasileiro, que não tem lá um nível tão alto assim, tem clãs muito bons, mas assim, não é tão equilibrada a competição. Mas todos os clãs, desde o mais fraco ao mais forte, todos utilizam dois tanques. Já repararam? Ou é dois tanques ou um tanque suporte? Então por que que na rank não é assim? Você assiste a rank da galera da Indonésia, sempre tem tanque suporte, dois tanques. Entendeu? Ou é dois tanques ou tanque suporte. Dois tanques ou tanque suporte. Aqui no Brasil custa ter um tanque, velho. A função de tanque, galera, é, pra mim, vou falar pra mim, a função de assassino e tanque é as mais legais do game. Por quê? O tanque toda hora anda pelo mapa. O tanque, você tem, com o tanque, você tem toda a responsabilidade de defender ou de iniciar, cara. Você tem a responsabilidade, por exemplo, se os caras startar, você tem que cancelar o start do cara. Ou se você startar, você tem que startar direito. Você tem que passar call, você tem que abrir visão do mapa, você tem que entrar nas moitas, dar visão pro seu time, sabe? Você tem muito mais funções que um atirador, por exemplo, que só fica farmando, farmando, depois sai matando. Ou um maguinho que você chega ali e explode, sabe? Já o assassino não, o assassino tem uma funçãozinha ali meio chata porque tem que entrar direito e tudo mais, mas deu pra entender, cara? Jogar de tanque é tão legal. O problema do tanque é que é ingrato. Você não vai pegar MVP de tanque, é difícil. Essa é a função, mas assim, joga pra ter um prazer na partida, galera, sabe? Não se apega a pegar MVP, Maniac, nada. Status, galera, daqui a pouco você para de jogar o game e ficou tudo pra trás, mano, sabe?
Joga para ter partida gostosa, joga para ter partida competitiva, partida de 30 minutos, partida de 25 minutos, entendeu? Joga partida top, meu irmão. Então vamos lá, recomendo esses três heróis, esse daqui para ir no mid lane, e para fazer um dual mid, galera, super recomendo Jhaal Tank e Shou Tank, beleza? Basicamente, só isso aí. Assassinos, Gusion e Hell são os mais poderosos, a Selena vem um pouquinho mais atrás, porque esses heróis aqui têm uma explosão muito rápida, assim, ó, pá! E a Selena precisa de fazer um tchaka-tchaka-tchaka, mano. E atrás vem um pouquinho aí a Karina e o Lancelot, beleza? Mas esses cinco são excelentes, mas se for para recomendar, recomendo Gusion ou Hellcurt. Logo atrás, Selena. E um pouquinho mais afastado, aí vem Karina e Lancelot, beleza? Os outros aí não recomendo. Ah, mas o Hayabusa faz isso, o Hanzo faz aquilo, tal, tal, tal. Não recomendo. Galera, eu tô recomendando heróis de situações de jogar em equipe. Os melhores heróis para se jogar em equipe são os que eu tô recomendando, obviamente, na minha opinião, beleza? Então, Hayabusa não, Natália não, Fanny, obviamente, se você é Fanny, você nem deve estar assistindo, se você é main Fanny, você sabe a hora de usar Fanny, não precisa ficar aqui recomendando. Saber é muito ruim, Zilong é horrível, Hanzo, nessa senhora, é muito, muito de situação, o Lapo é um pouco de situação. Não vou estender muito nos assassinos, não, porque é meio. Todo mundo já conhece esses heróis, são meio unânime. Atiradores, galera, o mais overpowered do game é o Cloud. O Cloud é monstruoso, galera. Fechou um item, vai pra TF, ele é monstro. Carry, mesmo esquema. Kimmy, muito boa também, mas o late game, o final da. Sabe, o final de game da Kimmy, se a partida estiver equilibrada, é um pouco difícil de usar. Só que ela tem um início de game muito bom, sabe? Porque ela é um herói papelzinho, então no final do game, tipo, o Cloud regaça, Kerr regaça, e a Kimmy decai um pouco. Mas em compensação, o início de game da Kimmy é mais poderoso, beleza? Em quarto lugar, fica o Granger. O Granger é muito bom, mas galera, ó, pega essa dica. Granger contra Grok e Esmeralda é horrível. Qualquer herói que tem muita mobilidade, o Granger não é bom. Por quê? Dificilmente você vai acertar um do cara. Então chega no final do game, dificilmente o Granger vai conseguir explodir uma Esmeralda, um Grok, beleza? Um Leomard. Mas em compensação ele explode alguns outros heróis com até boa facilidade, tipo Selena, Herit, ele mata muito facilmente. Ele mata muito fácil. Mas na minha opinião ele fica em quarto. Pra mim é Claudinho, Carry, Kimmy, Granger, beleza? Os outros são bons, têm suas qualidades. Mas velho, quer ganhar, quer jogar pra ganhar, quer pôr respeito, quer botar medo no outro time? Claudinho em primeiro lugar. Carry e Kimmy, assim, páreo, páreo no segundo e o Granger em terceiro. Os outros são totalmente descartáveis. É, ah, mas isso e aquilo, velho. Enfim, esses quatro. Fim. Ah, mas o Mospan, velho, fim, esses quatro, beleza? Eu ganhei de Estes esse dia. E aí? Não é porque eu peguei MVP de Estes contra um Herit esses dias que Estes é bom, mano. Magos, galera, tem diversos magos bons, obviamente que. Banimentos, tem que banir os mais overpowered. Então, se você é abaixo do level, se você é abaixo do elo épico, o mais poderoso de todos é a Lilia, depois o Herit, Esmeralda e Lunox, beleza? Esses quatro são overpowered, mas a Lilia é muito poderosa. Talvez a galera de elo mais baixo não tá sabendo, mas mano, ban ela, que ela é tão OP quanto o Herit, até mais. Explode Esmeralda facilmente, mata Lunox facilmente, beleza? Então, esses quatro aqui. Dispensa apresentações porque são os mais overpowered do game. Então, de maguinho, cara, eu recomendo você comprar o Zask. Ele tá muito overpowered, pouca gente tá usando. Você vai subir facilmente usando o Zask. Kagurinha também tá muito forte. Até que recomendo. O problema da Kagura é: se você tiver com farm atrás, você voltar pro game é um pouco difícil. Em compensação, o Zask já brilha em qualquer hora do jogo. Obviamente que esses heróis assim, tipo Kimmy, Guinevere, eu não vou falar muito deles porque eu classifico eles como soldado, como ADC, beleza? Então basicamente eu recomendo vocês aí comprarem os maguinhos. A Alice é muito boa, o Gord é muito bom, mas eles dependem de posicionamento, dependem um pouco de experiência de jogo. Já usar um Zask é facinho, muito fácil. Kagura até fácil também, então eu recomendo mais esses dois. Tá fim... Oh, e Kadita, recomendo esses três, beleza? Tá a fim de comprar mago, compre um desses três. Eu garanto que qualquer um desses três você regaça. Mas se fosse para recomendar, Zascão, porque tá extremamente overpowered. Kadita. Kadita é um herói que a galera não usa muito porque ela é um pouco lenta de usar. Mas eu garanto que se você for main Kadita, você acaba com qualquer jogo. Mesmo contra Cancers, heróis Cancers. Se você for main Kadita, você acaba com o jogo. Beleza? Em terceiro lugar, fica aí a Kagurazinha, beleza?
De suporte, galera, Lolita, Minotauro, Cajão, pra mim, totalmente suporte. E só. Menção honrosa ao Digger, que é ousadia, faz suporte. Ah, mas o Digger, mago, bababá, bababá, faz suporte, beleza? Os outros, não vou nem comentar, são bem abaixo, beleza? Ângela, Ângela, não aconselho, Ângela. É herói de situação, sabe? Os heróis que eu tô recomendando são excelentes heróis. São heróis, assim, pau pra toda obra, entendeu? Não são heróis de situação. Então, assim, Lolita, Mino e Kaja, pau pra toda obra. Digger, herói de situação. Faranos de situação. Estes, não usa, por favor. Rafaela de situação. Nana de situação. Anvia de situação. Beleza? Então, esse daí foi o nosso papo de hoje, galera. Esses daí são os heróis que eu recomendo. Caso você tenha alguma dúvida de qual herói utilizar... Oh. Qual herói, qual feitiço e tudo mais, pode me perguntar aí nos comentários que eu te recomendo. Sobre emblema também recomendo, beleza? Então é isso aí. Falou, bom final de semana. Fui.